Não deixa de ter uma certa razão esta senhora telespectadora amadora que me diz que antigamente os programas mostravam uma parte do país, vales, montes, vilas, cidades, e que sempre era possível às pessoas verem lugares novos ou os lugares da sua saudade. Bom, ultimamente temos feito programas mais históricos, com mais gravuras, não temos andado de terra em terra, não temos mostrado Portugal aos portugueses. Bom, ela tem razão. Tem razão até certo ponto. Eu concordo e vamos voltar ao que era de antes. Aliás, uma descrição geográfica não exclui uma evolução histórica, porque Portugal também cresceu. Tem a cabeça aqui em cima, no Minho, estamos em Guimarães, como veem, e os pés lá embaixo, nas praias algarvias. Vamos começar pelo princípio. E o princípio não pode deixar de ser Guimarães. O povoamento humano aqui, nesta região, é muito mais antigo do que Portugal. Olha, este lugar que estamos a ver, que é a Citânia de Bariteiros, já era ocupado há 4 ou talvez 5 mil anos. Não sabemos que espécie de povo é que aqui vivia. Temos ideias vagas sobre a sua cultura, como é que eles falavam. É certo que aqui estavam tribos diferentes. Em cada monte vivia uma tribo inimiga das outras e que vivia sobretudo de rapina, de ir roubar gado, coisas assim. É claro, os romanos conseguiram acabar com esse mundo de violência e obrigaram as tribos castrejas, porque viviam em castros, portanto eram castrejas, obrigaram-nas pouco a pouco a ir para o val e dedicar-se à agricultura, naturalmente como servidores das vilas romanas. A vila romana tinha um senhor romano, tinha um vilicus, quem trabalhava era a população local, eram os indígenas. A Citânia foi descoberta e valorizada, posta em relevo, pelo sábio Martins Sarmento, que dedicou toda a sua vida ao estudo do passado arqueológico de Portugal. Como veem, está muito bem conservada, quase todas as casas são iguais, quase todas redondas. Já formam ruas, o que já é talvez uma influência romana, é bem típica da cultura castreja, da cultura que ocupava o nosso país antes da chegada dos romanos. Portugal é especialmente rico em monumentos arqueológicos. Bom, isto pode ter uma razão. Como se sabe, durante uma parte
da vida da humanidade, os homens não viviam em lugares fixos. Tinham uma existência ambulante. Marchavam, caminhavam sempre em direção ao Sol, no caminho do Sol, isto é, de Oriente, onde o Sol nasce, para o Ocidente, onde o Sol se põe. Mas é claro, essas caminhadas tinham um fim. Acabavam onde a Terra acabava e o mar começava. Aí eles não podiam continuar a andar. E então fixavam-se, misturavam-se, cruzavam-se e faziam mesclas de povos de todas as proveniências, todas as línguas, todos os costumes, todas as culturas. Eles eram obrigados a fazer essas mesclas, que não são raças, é o contrário de uma raça. Há quem explique o feitio do português, tolerante, complacente, de acordo com tudo, aceitando tudo. Explicar isso exatamente pela formação de grupos muito dispares foram obrigados a conviver entre si. Depois da época castranja, época dos castros, sucede-se a romanização. Estamos agora numa povoação romana, Caldelas, ou Caldas das Taipas, que eram termas já muito, muito usadas no tempo dos romanos. Pegaram no rochedo que havia aí e esculpiram uma homenagem ao imperador Trajano. É uma figura muito curiosa. Trajano é espanhol. Trajano é imperador romano, mas é espanhol. Nasceu em Itálica, que é uma cidade muito bonita, romana, com as ruínas todas em pé, aqui perto de Sevilha. Vale a pena ir a Itálica. Bom, Trajano inscreve-se na tropa. É um militar brilhante. O imperador Nerva admira a extraordinária qualidade daquele homem e nomeia seu ajudante, depois seu sucessor. E é assim que este soldado espanhol veio a ser imperador de Roma. Foi dos maiores. É no seu tempo que o império atinge uma maior expansão. Chega até praticamente ao norte das Ilhas Britânicas. A inscrição de homenagem ao Imperador Trajano tem data 104 d.C. Portanto, vai fazer 1900 anos dentro de pouco tempo. As termas eram muito frequentadas pelos romanos. Atribuía-se uma grande capacidade de curativos para todas as doenças. E há uma nota em que não se tem pensado, mas que é curiosa. Tendo Dom Afonso Henriques ao pé de casa, porque, enfim, Dom Afonso Henriques vive muito tempo no Castelo de Guimarães, onde tem a Alcácer Real. Tendo junto de casa umas termas tão afamadas, quando, no fim da vida, se recolheu a umas termas, não foi para Caldelas, foi para São Pedro do Sul. E isto é muito esquisito, muito esquisito. Porque nessa época, as termas romanas de São Pedro do Sul eram utilizadas como gafaria, isto é, como hospital de leprosos. Aí esteve há alguns anos Dom Afonso Henriques. Porque é que ele não escolheu as termas ao pé da porta e foi para tão longe? Enfim, é mais um indício de que
do Afonso Henriques era portador de uma doença atroz. Aliás, sabemos que o filho dele, do Afonso II, o Gafo, era leproso. Sabemos que o neto dele, Dom Sancho I, era leproso. Não sabemos nada do bisneto de Dom Sancho II. A meu ver, torna ainda maiores esses extraordinários vultos dos reis da primeira dinastia, que, apesar de terem uma doença que provocava sofrimentos atrozes, conseguiram fazer a guerra, conquistar, vencer os mouros e fazer este país que hoje nós somos. Quanto às origens da povoação de Guimarães, atribuem-se à Condessa Mumadona Dias. Era uma grande dama do século X, é viúva do Conde Hermenegildo de Mendes e, como tal, era proprietária de toda esta vastíssima região, e diz-se que ela tinha aqui uma vila, vila no sentido de grande propriedade romana, e que resolveu povoar a vila com um grande convento, duplex, duplex quer dizer tanto para frades como para freiras, e fez o convento que hoje é este belo edifício da Senhora de Oliveira. Tudo o que hoje está de pé é mais moderno, é feito por Dom João I, em comemoração da Batalha de Aljubarrota, mas o edifício primitivo é obra de Mumadona Dias. É uma mulher de grande iniciativa. Ela era tia do rei de Leão, do rei Ramiro II, e tinha muitos bens, muitos bens. Isto que estamos a ver é uma escultura de Mumadona Dias, da autoria do notável escultor Álvaro de Baré. Naturalmente que é fantasista, porque na altura não havia fotografias, não será um retrato. É uma justa homenagem prestada pela cidade a quem a fundou. Diz-se que, para proteger o convento, ela mandou construir o castelo. O castelo que hoje lá está. Bom, eu custa-me a querer, porque não há nenhuma ligação direta entre o castelo e o convento, e, portanto, não havia condições de um socorro imediato no caso de um ataque de surpresa, e há uma certa distância entre o castelo e o convento. De qualquer maneira, é isto que se diz. Este convento foi transformado em colegiada no tempo do rei Dom João I. Uma colegiada quer dizer um conjunto de cónegos organizados independentemente do bispo. Quer dizer que o senhor arcebispo de Braga nem sequer estava autorizado a ir a Guimarães. Guimarães era totalmente independente da organização episcopal. Isso era muito importante para a proteção do comércio. Ali não tinham, enfim, as obrigações das terras episcopais. Essa colegiada ocupava todo aquele conjunto onde está o Museu Alberto Sampaio. É um museu notável e recorda um nome igualmente notável. Alberto Sampaio é dos maiores historiadores portugueses de todos os tempos. Mas já nessa altura, Guimarães era uma terra notável. Mesmo diante de Santa Maria da Oliveira, fica este padrão. Este padrão foi construído aqui pelo rei Afonso IV para comemorar a vitória dos cristãos na Batalha do Salado,
no ano de 1340. É uma vitória muito importante que salvou realmente a cristandade peninsular. Em toda a cidade há vestígios do passado, há palácios, conventos. A cidade é realmente uma maravilha, fascinante. Aquela rua de Santa Maria, antigamente era a Rua dos Gatos, é um ambiente medieval perfeito. É a mais antiga rua que há em Portugal. Isto justifica perfeitamente que a Unesco tenha declarado esta cidade Património da Humanidade. É realmente um sítio talvez único na Europa. Olhem, logo à entrada da Praça do Toural, chama-se Praça do Toural porque outrora havia ali uma feira de gado, há uma grande inscrição na muralha dionisina que diz: aqui nasceu Portugal. E esta frase tem fundamento. Aqui nasceu Portugal, no sentido de que Portugal, independente da Galiza, nasce na batalha chamada de São Mamede em 1128. Onde foi essa batalha? Esse é um problema engraçado. É claro, disse só São Mamede, próprio Castelo Vimaranes. A batalha de São Mamede é São Mamede, perto do Castelo de Guimarães, mas não se diz mais nada. E não lhes fica bem aos historiadores portugueses esta ignorância. Não se sabe onde foi a batalha. Ora, podia saber-se perfeitamente. A batalha, no campo de São Mamede, no século XIII, há novas referências, várias, e já não se chama campo de São Mamede. Chama-se Campo de São Redanhas. Redanhas. Palavra esquisita, redanhas. Também a palavra não é portuguesa. É castelhana e significa sangueira, feridas graves, tripas ao sol. É uma palavra que lembra bem a crueldade de uma batalha. Ora, nós sabemos onde era São Redanhas. É o Fernão Lopes, na sua crónica, quando conta a conquista de Guimarães, que conta que as tropas de Dom Afonso Henriques param na veiga de São Redanhas, que é meia légua de Guimarães, na estrada de quem vem do Porto. Isto coincide exatamente com o ponto onde está uma ponte sobre o rio Selho. É nessa ponte, à volta dessa ponte, que se estava a batalha, e é muito possível que a ponte é que tenha ajudado os portugueses a vencer, porque impediram a passagem das tropas da Condessa, mãe de Dom Afonso Henriques. Ainda hoje, quem lá for, aquela gente não tem dúvida nenhuma, pois claro que foi aqui, mas não sei porquê. Esta tradição permanente, constante, popular, foi substituída pela lenda muito mais bonita de que era lá num sítio chamado São Mamede, precisamente na direção oposta à estrada do Porto. É tempo de corrigir esse erro, apesar de já estar feito o monumento à batalha lá no tal sítio errado. Mas enfim, errar é humano, Esde, e quem não erra não é humano. Entre outros edifícios, deve-se referir o Paço dos Duques de Bragança.
um soberbo edifício do século XV, que terminou a construção quando o Duque de Bragança já tinha morrido, mas ficou a viver lá a viúva, a Condessa Santa, que aproveitava aquele espaço e aqueles jardins para ter uma espécie de horta medicinal para fornecer medicamentos aos pobres. É com razão que o povo lhe chama Condessa Santa. Um outro edifício notável é a pousada de Santa Marinha da Costa. É muito antiga, aquele edifício do século XVI, mas tem lá um claustro que é do tempo da rainha Dona Mafalda, mulher do rei Dom Afonso Henriques. É lindíssimo. Aquilo também foi destruído por um grande incêndio em 1930 e foi reposto de pé com um grande encanto pelo arquiteto Fernando Távora. É das mais belas pousadas portuguesas. Ao fundo do corredor dos claustros fica um miradouro que é a varanda São Jerónimo. Dali avista-se longe a cidade, a serra. É de facto um sítio inesquecível. Há muito mais para ver em Guimarães e na sua região. Vá à Penha, que não se arrepende. Vá a São Torquato, que é uma coisa estranha. Um santo que nunca existiu, que não se sabe quem era. Esta tradição de São Torquato e esta grande peregrinação nacional do norte a São Torquato tem relação e é inspirada pelas grandes romarias Santiago de Compostela. É uma região com 241 quilómetros quadrados, com 69 freguesias e com cerca de 170 mil habitantes. Portanto, uma região enorme e é de gente muito ativa, gente dada às indústrias, uma região rica pelo trabalho dos seus habitantes. É mais uma razão para admirar Guimarães e para considerar, na ordem das cidades portuguesas, uma das mais ilustres.